deve ter trancado quando passou. Tem que ter outro jeito de entrar. Peraí. Aí. Isso aqui. Digo, nós devemos tentar? Nossa, cada vez aparece um negócio extremamente difícil. Ai, eu tô muito tensa. Meu ombro tá até doendo. Puta que pariu, viu, gente? É muito complicado. Nossa, você fica até com as costas demolidas, bicha. Pelo amor de Deus. É, esse deve ser o último lugar onde eu queria estar agora. E aí, quem vai primeiro? Depois de vocês. Nada mal. Acha que esse é o túnel pro sanatório? Claro que é. Aonde mais ele iria? Agora, quem não morreu pode morrer, que eu já tô percebendo. Agora, quem não morreu ainda... Ainda temos esse capítulo pra matar todos vocês. Ei, é melhor fechar isso, certo? Hã? E se alguma coisa estiver nos seguindo? Tá bom, fecha, mas a gente precisa se mexer. Você vem depois, por favor? Sim. E se eu matar todo mundo da Game Over? Não tem mais totem pra eu verificar. Deixa eu ver aqui atrás, pode ser que tenha um totem. Não dá nem pra vir. Ganhei uma conquista. Depois do offline vou tentar pegar essa conquista. Isso, caralho. Olá. Quem tá aí? Ai, meu Deus, estou sono. Jéssica! É você? Juntar-se ao grupo? Vamos se juntar, gata. Você não vai investigar nada, que você tem cara de burrinha. Deixa que eu sei o que eu tô fazendo. Fica andando sozinha, não, quer pedir pra morrer. Nossa! Salvei ela, ela ia morrer, né? Deus, eu tô tão feliz de não estar mais sozinha. Ah, que bom que está a salvo. Mas sem spoiler, gente. Espera eu salvar primeiro ou a pessoa morrer pra gente comentar. Olha ali. Deixa eu ver. Que ótimo. A escada já era. Nunca mais chegaremos lá em cima. Não, eu acho que eu consigo. É tipo uma parede de escalada. Vou continuar. Nos encontramos no chalé. Eu vou buscar o Mike. Boa sorte. Mike Myers. Eu vi isso no totem da Sam nesse negócio de água. Eu vi ela no totem, nessa cena. Esses espinhos, tá com uma cara de que ela pode cair de costas e se furar no meio. Olha. O Matt. Mete. Ele faz nada, vamos ver o que a Sam é, deixa eu ver. Ela é bem corajosa, caridosa. Deixa eu ver a cena que aparece no totem dela, volta lá. Tem uma cena que aparece no totem dela dentro da água, deixa eu ver se é essa. É aqui, ó. A orientação é eu subir esse babado. É a orientação, eu tenho que subir esse babado. Se eu errar, ela morre.
Ai. Ai, você já fez isso. Tenho que subir. Ai, vamos lá, você consegue. Gente, estou muito focada. Alô? Não, calma, deixa eu me ajeitar, porque se precisar do meu jogo em roll, tem que estar numa posição. Calma, que meu cabelo não pode puxar minha cabeça. Quebrar um? Isso mesmo. Ai, vamos lá, você consegue. Rapazinha, milhões. Aqui tem cara de que vai ser barulho. Ai, aqui tá cheio desses bichos do caralho. Ok. Pra que lado? Cara que vai quebrar esse chão, viu, gente? Também dá cada pisada forte no chão, pra que isso? Focada, gente, focada. Calma aí. Marshmallow.
Aí foi onde o menino se soltou, gente. Não, aí foi da onde eu vim. Você tá bem? Mas ela salva ele. Termina estar bem. Viva, pra começar. Vamos achar um caminho pra onde o maldito vive. O velho tá transformando, gente. Fodido. Mas é uma forma diferente de infecção, né? Vou deixar você sozinho, Josh. Está na hora de aprender que há mais para se temer do que a imaginação confusa. Eu vou jogar, vou zerar antes de desligar a live. E autoindulgente. Tô há 6 horas e meia já na live. Havia tantas pessoas que se importavam com você, dispostas a ajudar. Mas você sempre escolheu afastá-las. E agora está sozinho. Se bem que, pelo jeito, não ficará sozinho por muito tempo. Você não ficará sozinho. Respire fundo, Josh. O velho está transformando. Respire. Eles se saudam, eles se saudam, e serão, e verão. Polegares, polegares, onde estão? Fica longe de mim! Estão. Não, vocês estão mortas! Desculpe. Vocês estão mortas! Cala a boca! Não! Não, vocês estão mortas! Não tá pronto. Você? Não. Você é um covarde. Eles vão amar isso. Vão amar de mim. Eu não recebo ordens de vocês. Não podem mais o que fazer. Não podem mais. Cala a boca! O tempo acabou para Josh. Tá bem? Confio em vocês. Confio em vocês. Porra, primeira vez que eu jogo com ele. É as vozes da minha cabeça. Isso é loucura, isso é loucura, três. Eu estava meio sozinho lá embaixo. Não, não. Não, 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 de novo, não. É loucura, viu? Não é real, não. Bora. Sozinhos. Mas tá com a gente agora. Não. Sua família. Fiquem longe de mim! Fiquem longe! Por que não salvou a gente, Josh? Por que queria que a gente morresse? Se eu errar, vocês pensam que ele morria aí, né? Josh! Não, eu não tenho que obedecer você. Não! É isso que você quer? Não! Não! Por que estão fazendo isso? Me deixe em paz! Por que estão fazendo isso? Por que não salvou a gente, Josh? Por que queria que a gente morresse? Não estava preparada pra ver como aquela coisa era feia de perto. É. Então, percebi algo estranho sobre ela. O quê? O endigo. Tinha uma cicatriz.
E daí? Já a vi antes. Do que você tá falando? Eu vi umas fotos velhas de um cara com a cicatriz e ele estava se transformando em um mendigo. É sério? Era um dos mineradores que ficou preso nos anos 50 no desabamento. Ou seja, a coisa tem 80 anos. No mínimo. Sarado, tiozinho. Limparam o lugar. Mataram muita gente. Eles? Quer dizer, que tem mais deles? Ah, tem. Quantos? Milhares. Muitos. Acho que estamos perto. Da toca. Como você sabe? Não sei, eu tô me sentindo terrível de repente. Pode crer. Não é pra descer. Eu quero mesmo entrar aí. Na visão, não tem outro jeito, ela de vem passar. Por cima. Mike, é o que eu tô achando que é. Cacete, parece um túmulo. Beth. Ela vai pôr, né, pra prestar uma bela de uma homenagem. Ai, meu Deus. Mike, é da Beth. É o relógio dela. O quê? Obrigada, deixa eu Rita. Ver. Olha, tinha uma cruz aqui. Então foi aqui que foi enterrada. Mas quem desenterrou ela? Vamos continuar. De totem. Explodiu a casa e o homem entrou da... E o Mike entrou na casa, gente. Vamos lá. Essa é a dica milhões. Tá bom. Vou entrar. Era eu que entrava, viu? Vamos, ok. Tem certeza? Eu não morri ainda. Famosas palavras finais. Puta tá muito merda! Frio, não vou sentir meus dedos. Peraí, pensei que você tava na parte mais funda. Eu não disse isso. Eu disse que ele tava ok. Tipo, não tinha nenhum tubarão nem nada aqui. Tubarão? Ótimo. Obrigada. Tem que andar junto com ele. Tá ficando mais fundo! É! Ok. Ei, tá ficando mais raso. Vamos conseguir. Ai, meu Deus! Não dá asa! Ai, eu tô dando quero azar, gente. Vamos. Conseguimos. We'll make it. Entrei na água de novo. Olha o velho. É, aí foi todo mundo que morreu mesmo. É, muitos deles. Ai, meu Deus. Não! Eu vou vomitar. Pera, calma. Eu acho que eu vi alguma coisa. Ele tá delirando lá do outro lado. Josh! Eu tenho que obedecer vocês. Ei, Josh! Vocês não podem mais me dizer o que fazer. Vocês Josh. Não podem mais me Mano. Dizer. Maninho! Não podem.
podem me dizer o que fazer! Cala a boca e me ouve. Tá bem. Tá bem. Eu confio em vocês. Confio em vocês. Confio em vocês. Agora vai voltar pras meninas. O que ele tem, Mike? Acho que ele tá viajando. Josh! Toma, acorda, porra. Mike! Josh! Ei, cara! Não me bate, por favor. Você tava pirado, cara. Tava doidão. Achamos que não ia sair dessa. Vamos só dar o fora daqui. Boa. Josh, você tem a chave do teleférico? Sim. Toma. Tá vendo aquilo ali? Significa que tem uma saída direta, vamos? É, não tem como o Josh chegar até lá. Ok, se me ajudar a subir, posso voltar e avisar. Puta que pariu, agora é a hora do skill check. Que se errar... Peço o Josh de volta por onde viemos e nos vemos no chalé. Se errar o skill check... Você também. Vamos lá, seu filho da puta pirado. Eita, que amor é esse, filha da puta pirata? Você não precisava me bater tanto, cara. Ah, sim. Me desculpe por isso, cara. Achei que tinha matado a Jess. Eu errei. Tá 20 pessoas aqui, né? Que eu sou boa. Eu sei. Tá bem. É, só que aquele bicho tá aqui, né? Ai, Jéssica, você que tá me dando mais trabalho de todas as meninas, gata. Falam que era só ver a pista do lado, como se eu soubesse que do lado tinha uma pista. Uou. Dá pra salvar todos, então... O
dia que eu jogar off-live, disposta, assim, milhões de pessoas falando que eu tenho que fazer, eu salvo todos. Como é a primeira vez, eu vou jogar do jeito que eu quiser. Se você já zerou mil vezes, o problema é seu, eu não zerei. Se você já decorou o jogo, o problema é seu dois. Eu não decorei, eu não joguei. Vem ela, milhões. Pular não, né? Que ela é uma Mulher Maravilha. Pula, agora pula. Ai, quase que eu errei. Ai, quase que eu errei. Olha quanto skill check, caralho! Vai tomar no cu, você quer me deixar nervosa? Você quer que eu infarte? Eu tô usando todo o meu Byakugan aqui, gata. Meu olho já tá até ardendo de tanto que eu tô fixando na imagem. Olha, o pernilongo me morde, é meu cabelo que coça. Gente, é um segundo que você tem pra apertar. É muito difícil, gente. Não é fácil. É extremamente difícil. É um botão que você apertou errado em um milésimo que ele aparece. Ele literalmente aparece em um segundo. É você olhar e apertar, senão já era. De novo aquela putaria. Ai, meu pai, eu nervoso. Vai ter um bicho aqui. Ele vai te seguir, gata. A luz... Ah, é da cabeça dela. Agora que são elas. Preparada pra correr, gata? Vamos!
precisa abrir logo isso! Pessoal, vamos! Estão aí! Deixa eu entrar! Sam. Merda! Mike! Meu Deus! Você tá péssimo! Vou ficar pior se ficarmos aqui. Vamos. Mike, o que aconteceu com o Josh? Pegou ele. Meu Deus, que jeito horrível de morrer. E foi bem a irmã que matou ele. Nada bom. O que a gente deve fazer? Vamos ver o porão. Pode ter alguém lá ainda. Caralho, mas essa casa toda hora eu tenho que estar entrando em porão, gente. Me deixa fora do... Me deixa de um cômodo. Deixa eu ver se aqui tem um totem. Que aqui é a cara do totem. Mas eu coisei tudo já dentro da casa. Já vi tudo aqui já. Essa é a foto. Não, aqui não tem mais nada. Já olhei tudo aqui já. Sem spoiler, é o fim do jogo, hein, gente? Quais são nossas chances de sobreviver? Tô tentando não pensar nisso. Vai! Corre! Vai! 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 Corre! Aí!
Sinal. A estrutura principal totalmente destruída. Câmbio. Espera! Eu estou vendo alguma coisa. Parece que há sobreviventes. Hora do resgate. Vou salvar ela. Eu vou salvar a vagabunda. Eu vou fazer ela. Vou salvar ela. Não acredito que o Chris morreu. Ele era meu melhor amigo e... talvez eu... não tivemos chance. Ele apontou bem na minha cara. Bem aqui, na frente do meu nariz, e podia ter atirado em mim. Ele quase atirou, imbecil. Você sai com um cara por tanto tempo e acha que conhece ele, mas, cara, esse foi o pior, de longe. Como você foi parar nas minas? Eu salvei ela, né? Eu fui carregada e levada e... Porra, se eu tivesse salvado ela, eu teria salvado todas as mulheres. Eu não sei. Eu não sei. Ele estava totalmente maluco. Queria ferir a gente. Sim, e... eu achei que ele tinha atacado a Jess. Eu ouvi a Jessica, não sei como, nem por que ela estava lá embaixo, mas eu sei que eu ouvi ela. Quanto ao Matt, vocês acharam ele? Obrigada, David, por subir. Ainda não. Ah, não procurem muito. Não parece muito preocupada. O idiota me largou lá pra morrer. Ele disse que era meu namorado, mas basicamente me assassinou. Você se preocuparia? Nossa, ela não era pra ter saído viva. Sua amiga Ashley, ela disse que tentou te ajudar. Não. Ela disse que ouviu você chamar. Não. Não era eu. Eu esfaqueei ele e tentei escapar, mas eu não sabia. Eu juro que eu não sabia. Não sabia? Quem você esfaqueou? Eu esfaqueei o maníaco, mas eu não sabia que era o Josh. Mas ele era um psicopata. E como eu ia saber que o Josh tinha todas essas serras e a arma? E, ah, meu Deus. Mike. Do que você se lembra? Ele veio me buscar. Ele veio. Foi te buscar? Onde ele tá? Ele escapou? Josh nos ajudou, então... merda, cara. Aquela coisa, ok? O mendigo... ele veio da escuridão e... eu não sei. Ouvi ele gritar, eu caí fora. Não tinha sentido, nós dois morremos. Gente, mentalmente minha cabeça tá explodindo. Mas eu vou fazer vou salvar a menina sim. Quero ver se tem a opção de selecionar o capítulo. Eu faço só a parte dela mesmo. Episódios, isso. Vamos jogar só esse aqui?